E aí, man, para todos que estão me ouvindo aí, se você é um krump, venha me desafiar, não sou krump, segunda edição, tô aí pra isso. Dark Lion. Yeah. Big Rules, a.k.a. French College Boy. Let's fuck, my nigga. 今の俺が愚かしてられる時間は11秒フラット。その間に肩をつける。Você é um krump, venha me desafiar se for capaz. Yeah!